Meu nome é Luiz Eduardo Achute, sou professor, fotógrafo. Eu quero aqui dizer que o período Lula, Dilma, PT no governo transformou esse país. Estava bom demais para ser verdade. A CIA nunca ia tolerar um país que fosse no futuro um dos maiores produtores de petróleo do mundo, tivesse analfabetismo zero, tivesse quase pleno emprego, como a gente conseguiu. Então a ideia começou a fazer conosco o que fizeram no mundo árabe, destruir tudo. Começaram em 2013, não conseguiram do mesmo jeito do mundo árabe, mas conseguiram botar a gangue no poder, que está simplesmente vendendo todo o patrimônio público brasileiro. A eleição sem Lula é golpe. E pela democracia, pela volta da democracia no Brasil, dia 24 vai ser jogado o futuro nosso, dos nossos filhos e dos filhos dos nossos filhos, que a gente ainda nem conhece.